criança na minha comunidade vai ter neném. Traz ela pra cá. Aqui ela não pode vir. Pra onde é que a gente vai? Cala a boca. Por que que eles levaram a Thelma e a Cris, gente? Eu preciso de uma ambulância agora. A enfermeira fica. Que se alguma coisa der errado, ela não volta. Invadir a clínica. Yeah. Nesta quarta, depois de Torre de Babel, episódio inédito de Mulher.